O Corinthians é o primeiro campeão do futebol brasileiro em 95. Na decisão da Copa São Paulo, no aniversário da cidade, a Fiel empurrou o Timão, que venceu a valente Ponte Preta na prorrogação. A comemoração do aniversário de São Paulo ajudou a criar um ambiente festivo para a decisão. Mas não demorou para a garotada mostrar que para eles o clima era outro. Guerreiros, eles suportaram bem o sol forte e disputaram um primeiro tempo de muita correria. Mas os gols só vieram no segundo tempo. E foi o Corinthians que saiu na frente com um gol do artilheiro Fabinho. 1 a 0. A Ponte não se intimidou, foi para cima e não demorou para Renato fazer um golaço e deixar tudo igual, 1 a 1. Empurrado pela Fiel, foi a vez do Corinthians voltar a pressionar. De cabeça, o zagueiro André colocou o Corinthians novamente na frente, 2 a 1. A festa corintiana aumentou quando o Ricardo Miranda foi expulso. Mas a Ponte surpreendeu. Mesmo com um jogador a menos, ela chegou outra vez ao empate nesse chute forte de Xandão. 2 a 2. E a decisão foi para a prorrogação. O sistema era de morte súbita, ou seja, quem faz o primeiro ganha o jogo. Com 1 minuto, Tommy carimbou o travessão de Nivaldo. Já a chance corintiana foi aos 3 minutos. E essa não foi desperdiçada. André cruzou e Toninho fez o gol do título. O Carindé enlouqueceu. O Corinthians não vencia a Copa São Paulo há 25 anos. Por isso, fez uma festa do tamanho do tempo em que esperou por ela. Uma hora depois de terminado o jogo, 22 mil torcedores ainda festejavam aqui. Tudo em nome do amor ao Corinthians. Corinthians!